E esse momento em que a polícia pode vir a público pela primeira vez para falar o que acontece, nesse caso, se alguém vai ser responsabilizado, se alguém vai ser indiciado, como a polícia entende o que aconteceu com o Kevin, nós vamos saber agora com a Vivian Casanova lá no Rio de Janeiro. Boa noite para você, Vivian. Olá, Bate. Boa noite a todos que acompanham o Cidade Alerta. Pois é, a expectativa aqui na delegacia da Barra da Tijuca é grande, já que a Polícia Civil prometeu divulgar o conteúdo dos depoimentos que foram prestados ao longo da segunda-feira. Pelo menos 6 pessoas foram ouvidas oficialmente e 6 celulares foram apreendidos. Toda a imprensa permanece a postos aqui, Bate, em frente à delegacia, já que a gente sabe que o delegado, né, está reunido com outros representantes da Polícia Civil, discutindo exatamente este caso, e é muito importante, né, que a gente tenha acesso a esses depoimentos. Tudo indica que o caso realmente segue numa investigação de acidente, mas tudo também pode ser modificado diante das provas que foram coletadas ao longo do dia de hoje. A Polícia Civil retornou ao hotel para buscar imagens das câmeras de segurança, algumas imagens que ainda estavam faltando, imagens que não haviam sido entregues, né, pelo hotel. Nessa manhã, nossa equipe de reportagem também conseguiu se aproximar um pouco mais da varanda do hotel e foi possível registrar a imagem das marcas dos pés e das mãos do cantor. Bate, como eu disse, a imprensa permanece aqui ansiosa para realmente ter informações sobre o caso, para conversar com o doutor Henrique Damasceno, e também existe a expectativa da divulgação do laudo toxicológico, o laudo que foi feito no corpo do MC Kevin. A gente também aguarda este resultado, Bate.